Bom, licenciado em Física, ele é formado inicialmente para ser professor, né? Então, ele pode atuar tanto na educação básica, principalmente no ensino médio, e pode também seguir na profissão na pós-graduação, como mestrado, doutorado, e se tornar professor universitário. Pode trabalhar em empresas que elaboram equipamentos didáticos, materiais didáticos. Pode também prestar concursos, né, áreas que, tanto concursos que exijam graduação em física, né, como controladores de voo, ou até bancos, dependendo, exigem, né, graduação em física. Bom, eu conheci a universidade através do PIBID e aí eu tive a oportunidade de conhecer o espaço aqui da universidade, conhecer os laboratórios e comecei a ter um pouco a noção do que é uma universidade pública, uma universidade federal. E através do PIBID eu tive o meu primeiro contato com a física e aí eu acabei me encantando pela física. E eu sempre tive a vontade de fazer licenciatura, como aqui no campus tinha disponibilidade de licenciaturas, eu optei por fazer então a licenciatura em Física. Atualmente no curso nós temos três formas de projetos, né, com bolsas inclusive para os nossos estudantes. Para a primeira metade do curso nós temos o PIBID, eles já começam a vincular a parte teórica, né, do curso com a prática na escola, envolvendo os estudantes com atividades experimentais, oficinas, enfim. E a segunda metade do curso nós temos a residência pedagógica, acompanhando o professor, dando aula e aprendendo na prática realmente a docência. Além das monitorias dos componentes curriculares, eles podem aprender, aprofundar mais os conhecimentos adquiridos no dia a dia, auxiliando os colegas da própria graduação. Uma coisa que o curso proporciona à universidade em si é participar de projetos de ensino, pesquisa e extensão. E eu acho que todas essas experiências me fizeram ter um olhar um pouco diferente para a docência, ter um olhar de mais cuidado com o próximo, um olhar mais cauteloso. Então eu realmente percebi através do PIBID, da monitoria, dessas experiências que eu tive na universidade, que a docência realmente é o que eu quero, é o que eu queria e que eu ainda quero. O curso de Física, ele tem uma infraestrutura que ela é muito boa, né? Comparada com outras universidades que oferecem um curso de Física, nós estamos assim, em destaque. Temos laboratórios, né, de mecânica, de termodinâmica, de eletromagnetismo, de física moderna, todos equipados. Todas as salas de aula têm equipamento multimídia. O corpo docente, ele é extremamente qualificado, assim como os nossos técnicos de laboratório, são todos muito bem qualificados. E temos uma formação muito boa, oferecemos uma formação muito boa para os nossos estudantes. E hoje eu posso dizer que eu realmente acredito que o ensino muda as pessoas. Com as experiências que eu tive, eu posso dizer que sim, o ensino muda as pessoas e nós, como futuros professores, podemos, quem sabe, fazer a diferença.